que eu fui me meter aqui, minha gente? Olha aqui, essa cachoeira aqui, eu subi, tá? Essa montanha. E cheguei aqui nessa cachoeira, mas é simplesmente assustadora a coisa aqui. Não tem segurança nenhuma, mas é maravilhosa, velho. E o nome dessa cachoeira eu vou botar aqui embaixo, aqui, ó. Tá louco. Que loucura, velho. Passei. Olha lá a cachoeira, Lipe. Tá vendo? Tá lá longe, daí não dá pra te ver. Ah, é porque tá muito longe. Daqui onde a gente tá também mal tá dando pra ver. A gente acabou de chegar numa cachoeira que a gente tava vindo. Daqui a pouco a mamãe te liga de novo, tá? Deixa eu mostrar pra ver se vocês veem. Lá, ó. Consegue ver a cachoeira? A cachoeira lá no fundo. Vai, é uma monstra cachoeira, gurizada. Ihi. Parece até as cataratas do Iguaçu. Que lugar lindo, minha gente. Eu não tinha mostrado mais nada pra vocês, porque ontem o meu celular deu pau lá na água da Silfra. Eu fui fazer um mergulho lá. Temperaturas negativas da água e eu acho que congelou as ideias do meu celular. Mas foi um mergulho maravilhoso, valeu a pena o medo de perder o celular, porque eu mergulhei entre as placas tectônicas dos continentes europeu e americano. E agora finalmente chegamos aqui em Selfoss. E o meu celular ressuscitou. Oh. E eu tô muito feliz. Vou poder mostrar tudo pra vocês. Linda essa cachoeira, né? Olha só o que o sol sobe lá em cima por aquele caminhozinho. Encantada com essas cachoeirinhas que se formam assim, ó. Elas não vêm de um rio, elas vêm de um rio subterrâneo, elas saem de dentro da pedra. A gente tá fazendo aqui uma trilha de 800 metros até a Soleima Yokoa, que é aquele glaciar ali, ó. Aquela geleira. E aqui tem um rio glacial, ó. Um rio formado pelo degelo do iceberg. Dos icebergs que se desprendem da geleira e vão parar aqui dentro. Que lugar surreal, né? Cheguei. Depois de uma caminhadinha de 800 metros, cheguei aqui na base do glaciar. Vamos ali tocar no gelo? Que loucura, gente. Olha só. Gelo glacial. Que lugar lindo. Inacreditável. Essa areia preta, essas montanhas verdes assim. E os cubinhos de gelo pro uísque.
bem, pessoal, agora iniciando a nossa jornada de 4 km de ida, mais 4 km de volta até o DC-3 da Marinha Americana, que caiu aqui na Islândia em 1972. E os restos desse avião continuam lá nessa posição e a gente vai até lá agora, por esse caminho. São 4 km até chegar lá. Vamos lá. Que loucura esse lugar, pessoal. Depois de uma caminhada de 4 quilômetros por esse deserto de areia preta aqui, achei que a gente não ia chegar nunca. Finalmente chegamos. Tem um carro lá, mas é proibido vir até aqui de carro. Lá no fundo tá o mar. E aqui um avião que caiu aqui nessa praia de areia preta. Há uns 30 anos, um avião da Marinha Americana. E, por sorte, ninguém morreu e o avião ficou lá. A gente foi lá para ver. Chegamos aqui onde o avião fez o seu pouso forçado. Tá aqui só a fuselagem dele.